Meio dia e seis. Atenção moradores de Oliveira, a Prefeitura e o SEBRAE estão disponibilizando cursos técnicos de graça. É, a Priscila Mendes tem as informações. São 70 vagas disponíveis para este curso e quem tem mais informações para a gente é a Prefeita aqui de Oliveira, Cristine Lasmar. Ela é que vai passar os detalhes, né Cristine? Curso de que vocês estão oferecendo? É, eles, é um curso que se chama NEGE, é do SEBRAE, né? é um curso de empreendedorismo. Então, pessoas que quiserem ter esse curso de empreendedor, né? eles podem fazer. São várias matérias e vão ajudar muito para, até mesmo para o comércio. Uma oportunidade para o mercado de trabalho, né? Esse curso começa quando e tem quanto tempo de duração? Ele começa o ano que vem, né, em fevereiro, e vai... São 800 horas, é mais ou menos um ano de curso. Quem pode participar? São pessoas de 17 a 30 anos, né? Que cursou a escola pública. Informações para interessados ou até mesmo fazer inscrição, qual o telefone? É 3332-9182. Ok, então. Muito obrigada pelas informações. De volta ao estúdio.